Porra, bola, você me foge, velho. Você tá ligado, né, parça? Caralho, mano, vamos roubar umas naves aí, porra. Você fica com essas merdas das suas lasanhas aí, mano. Aí você se fode inteiro. Você tem que entender que não é todo dia que eu tenho essas gostosas pra comer. Gostosas pra você, essas porra, essas rosquinhas que você come todo dia nessa porra surgindo no meu quarto aí, vai tomar socorro. Você tem que entender o seguinte, velho. É todo dia que eu tenho uma última vez que eu tava comendo aquela de 120 lá, mano. Uma atenção que cano, você chega zoando tudo, tipo, tumultuando a cena. Dessa vez eu quero comer direito, tio. Lógico. Ah. Porra, eu tava caminhando lá no quarto, você me dá uma saudável? Ué, parça, tem que ser gostosa, tio. Não, tudo bem, tudo bem. Eu vou lá, faço meu jet sozinho. Você fica aí, come sua lasanha de boa e vai tomar no seu cu. É nóis, parça. Alô?
Porra! Caralho, mano, consegui roubar um bordão aqui, moleque. Porra, mas, mano, preocupado, mano. Não tô sabendo se tem alarme nessa porra aqui não, mano. Como é que é? Carrão? Caralho, mano, aí sim. Não, fica suave, tio. Não tem alarme não, fica suave. Fica suave, parça. Não tem alarme, tio. Vou falar que não tem alarme pra você, parça. Chega aí, mano. Na moral. Chega aí, mano. Rapidão, vem, por favor, mano. Relaxa. Pra mim aí, tio. Puta, mano, agora não dá, mano. Tô fazendo um trabalho aqui, mano. Neurose, tio. Tô vendo um bagulho aqui. Mó trampo, tio. Depois eu vou, parça. Tô aqui, ó, mó correria. Agora não vai dar, não. Mas logo menos eu tô aí. Fica suave, tio. Vai dar tudo certo. É nóis, falou. Fudeu! Tocou o alarme! Vai, rodou! Tem carteira? É polícia, vai! Tem carteira, identificação? Não. Vai, rodou! Não, filho. Vem aqui! Vai! Já era, neguinho! Rodou, neguinho! Rodou, já era, deu ruim pro você, tio! Toma, senhor! Toma, senhor! Tem dinheiro, cara, tem dinheiro! Caralho, senhor, eu só fui comprar um cachorro quente, caralho. Cachorro quente com esse carro tocando alarme? É isso? Cadê a documentação do carro? Em casa? Em casa? Cadê? Eu quero ver agora. Onde você tá? Onde que é aqui? Aqui na sua casa? Não. Onde que é aqui, neguinho? Fala logo, eu vou te furar. São Paulo, eu vou te furar. Rapaz, só querendo morrer, rapaz. Você não tá falando a verdade? Vai, neguinho. Fica aí, olha pra mim. Você fica aí, pelo menos eu tenho uma surpresinha pra você. Fica aí, hein? Fica ligeiro, hein, tio. Se eu ver que você quer pagar de malandro, eu vou te furar. Caralho, cuzão. Tomei no cu. Fala aí, mano. Fica esperto aí. Calma aí. Nossa, é o cu que eu vou comer hoje?